Ó, gente, agora é o do Malbec. Espera aí, viu, filhinho? Olha que a mamãe falar, tá? Mamãe não falou ainda. Espera aí. Uai. Espera aí. Pode comer. Eu como na delicadeza. Se pôr no chão, Rabunda, ele só cheira o ovo e vai embora. Tem que ser na mesa. Deus pequenininha acostumou. Meu Deus. Eu tava acostumando a Luna, só. Mal quebrei o pé. Ela até já tava sentando na cadeira. Preciso ver gracinha. Ah, nem Isaura do céu. Olha aí.